Vamos passar para outro assunto, né? Menos que você queira fazer algum comentário ainda sobre a Oeste, fique à vontade, né? Eu queria aproveitar a sua presença para saber como é que você está vendo as eleições municipais, que é o grande assunto aqui do nosso jornal, né? Que a gente falta um pouco mais de uma semana para as eleições, primeiro turno das eleições. Eu queria saber como é que você está vendo as eleições. Vamos começar pelo Rio, né? Já que você está no Rio e tudo, está falando da UERJ, o Rio de Janeiro, capital. Como é que você está vendo as eleições na capital? E se você estiver acompanhando alguma outra cidade do estado, também pode falar. Aqui no Rio de Janeiro, a situação caminha para a vitória do Eduardo Paes no primeiro turno. Eduardo Paes tem recebido o apoio de partidos de esquerda, como o PT, como o PCdoB, como o PV, e parece que vai liquidar a fatura no primeiro turno, o que é uma derrota do candidato bolsonarista, que não deve sequer conseguir passar para o segundo turno. É uma notícia importante para as forças progressistas, porque aqui o Rio de Janeiro é o ovo da serpente. Foi onde tudo começou. Eu estava assistindo, antes de entrar, a entrevista do Renato Giannini, e eu comungo com a preocupação dele do crescimento da extrema-direita, que não vai desaparecer nas eleições municipais. Aqui no Rio de Janeiro temos esse quadro, mas Brasil afora nós temos importantes cidades que continuarão com candidatos de extrema-direita. É preciso entender que a gente ganhou a eleição de 2022 com Lula. Sem o Lula disputando, ainda que seja no eleitorado que votou nele, nem sempre o resultado será o mesmo. Em São Paulo, por exemplo, vocês estavam comentando, né, ontem no debate, aquela confusão, é tudo muito lamentável, né? E você veja que pela primeira vez nós temos dois candidatos fortes de extrema-direita, com possibilidade de ir ao segundo turno. Felizmente, a curva de crescimento do Marçal diminuiu. Acho que o eleitorado começou a perceber, em função daquele episódio da cadeirada, que se tratava de um artista e não de um político. E aqui no Rio de Janeiro, voltando ao estado do Rio de Janeiro, nós temos também a possibilidade de vitória em primeiro turno do candidato Rodrigo Neves, em Niterói, que está em primeiro lugar nas pesquisas, nesse momento, com mais do que a soma dos demais candidatos. Por outro lado, em São Gonçalo, nós temos também com perspectiva de vitória no primeiro turno do candidato, do atual prefeito, que é de extrema-direita, Capitão Nelson, né? Então, é um quadro. No interior também nós temos a possibilidade de vitória de candidatos de extrema-direita em vários municípios. Então, o quadro é preocupante, embora na capital, em Niterói, que foi capital do antigo estado do Rio de Janeiro, haja uma perspectiva bastante sólida das alianças antifascistas, mas esse não é o quadro geral. Quando a gente vai chegando para os municípios do interior, a força da direita ainda é muito forte, né? Eu quero lembrar vocês que no estado do Rio de Janeiro, o Bolsonaro venceu Lula, em praticamente todos os municípios do estado. Quer dizer, então ainda há uma grande dificuldade em superar, né? Embora Rio de Janeiro e Niterói estejam fora desse cenário, ele ainda está muito presente. Tem a possibilidade de uma vitória do Zito em Caxias, também que é uma cidade importante, e o Zito é do PV, mas está sendo apoiado pela federação, PT, PCdoB. Então, seria, se ele ganhar, seria aí uma fissura numa região que se bolsonarizou muito, a região, né, toda essa região da Baixada, né? A que se atribui essa bolsonarização tão forte da Baixada Fluminense, da Zona Oeste do Rio de Janeiro, das áreas mais vulneráveis, com mais gente em situação de vulnerabilidade? Na verdade, E como é que você vê isso? quando o Estado, e aí quando eu falo Estado, não é governo do Estado, ou governo municipal, ou governo federal, o Estado em geral não está presente nas comunidades carentes, outros atores ocupam esses espaços, tá? É a milícia, é o narcotráfico, são os políticos que compram votos. É um fenômeno muito comum aqui nas regiões mais pobres do Rio de Janeiro,
como acredito que seja comum em outras regiões do Brasil também. Então, a democracia está em risco, a partir da ideia de que hoje a soberania popular ela acaba sendo de forma bloqueada pelo abuso do poder econômico, pelo abuso do crime organizado. Hoje, o crime organizado tem candidatos formais, e esses políticos costumam ser eleitos, integrando as assembleias legislativas, as câmaras de vereadores, o que faz com que... aliás, a extrema-direita consegue conviver muito bem, tem tanto discurso de criminalidade, mas consegue conviver muito bem com o crime organizado sob a perspectiva eleitoral, né? Então, se você pegar o mapa do estado do Rio de Janeiro, você vai ver que as regiões dominadas pelo crime organizado são regiões onde a extrema-direita tem tido bastante êxito. Por isso que é tão importante a maturidade política que a federação aqui do município do Rio de Janeiro teve em apoiar a reeleição do prefeito Eduardo Paes. Muita gente torce o nariz, mas para quem convive aqui com o berço do bolsonarismo, ter uma vitória de um outro candidato na capital é muito significativo, especialmente nesse momento de aproximação do prefeito Eduardo Paes com o presidente Lula. Então, a vitória de Eduardo Paes no Rio de Janeiro é a vitória de Lula sobre o bolsonarismo também.